viu? Não faz pra ir, Caleb. Meu Deus, moço. Tá bom? Manda pra mim. Não passa aqui na frente, que a fogueira tá queimando. Aqui dava era de ação. Marshmallow. Ela vai te dar mesmo, mas manda pra mim. Tá linda a imagem aqui, ó. Ai, aqui dava era de ação os marshmallow. Marshmallow é pra requeijo, né? Ai, gente, tá quente, ó. Isso é pra isso mesmo, a intenção. Olha, olha. O bicho tá quente. Bora lá. Ei, você me manda um oi, viu? Tá, vou mandar. Como é seu nome? Rita. Tá. Vai? Vou esperar. Vem, Lu, vem, Lu. Não é quente. Ai, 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 ai. Tá muito quente. Ai, tá muito lindo. Vem, nós vamos marcar um dia pra nós acampar, pra passar a noite. É legal. Aí deixa a fogueira acesa. Ei, muita emoção. E pega aqui, ó. Meu braço. É isso, é de fogueira. Nossa, lá perto do meu lote. Quase que eu dei um chute nesse Você é celular vizinho, aqui. tem um lote pra lá. Olha, se manda um oi pra mim. Esquece. Tá tudo. Deixa eu procurar aqui um lugar que eu... Olha Olha pra isso. Qual? Essas pedras aqui é muito boa de passar. Muito pedra. Aí aqui já é... Cuidado, tu não vai na fogueira, mulher. Tchau. Tchau, viu? Tudo de bom. Foi satisfação conhecer você. Vamos ali, vem. Ai. é ligeiro, né? Que isso? Falta caindo. O seu celular gravou o pau caindo aí, ó. O fogo lá quase mexeu. Olha o que caindo aí. É porque tá queimando muito. Gente, tá lindo. Vai deixar aí, é legal? O quê? Não, nós vamos ver queimar. Ixi, né? Já capaz. Até. Faltou a carne. Cadê a carne? E no Dragon Ball GT é assim que o Goku acha. Eu falei mais 2 vezes. Cadê o marshmallow? No Dragon Ball GT é assim que o Goku faz a comida dele. Carne de dinossauro. Vira, vira aí, Caleb. Vira pra cá. E nós pegamos os peitinhos com marshmallowzinho, né? Né? É batata. Batata doce. Pega Já aí. comeram batata doce assada? Já. É gostoso, né? Aham. Já comeu carne assada? Ei, quando a gente for acampar, É ali, ó, que a gente acampa. Tem um espaço lá que eu já olhei, Marrudane. aonde? Pra ali, um pouquinho mais pra frente. Sai daí, Lucas, que o pau pode ir. Já comeu a carne assada? O pau vai cair. Vocês nem gravaram, hein? Bem na hora filmou. Descarregou o celular. Gravou ali, ó. Aí eu disse que o pau ia cair. Mas vai queimar Vou certinho. botar no canal, vamos? Eu disse que o pau ia cair. Ele não cai em riba de novo. Vamos lá? Oxi. Já viu? Tá mais bonita. Tem que pegar o pau lá, ó. Tchau, obrigada. Tchau. Tchau. Boa noite. Ah, sai!
Se fizer bolo, chama nós, viu? Vai no zap. Tchau, nós aceita, viu? Convite. Bolo. Você não tá comer, nós vamos. Fica perguntinho que vem nós. Bom, então. Nós comemos junto. Meu filho, tá lindo. É igual a doce, é mal nosso, é. Olha o céu. Ei, Dan, faz assim, ó. Parou. Faz um vídeo aqui, aí tu pega aqui, vai a árvore e o céu. Tchau. Tá iluminado aí. Tchau, obrigada. Não, você pega o claro lá, ó. Ainda tá. Vai. Tá Não, mas isso é muito bonito. Ele vai fazer. Filma de novo, né? Apaga esse aí, filma de novo, pra não cair silêncio, pra ficar só barulho na natureza. Apaga, volta. Então, só os sapos, todo mundo em silêncio e o fogo instalando. Para, Lu. Apaga esse aí. Tem que ser ligeiro antes do fogo apaga. Vai. Silêncio. Dá outra também. Parece que o sol tá aqui do meu lado. Seu Edson pensando no rolê. Hã? Seu Edson pensando no rolê. Não, passando aqui quando eu acampava. Hã? Passando aqui quando eu acampava. É bom, né? E a barraquinha, né, velho? Vocês armavam? Vocês armavam a barraca, é só? A barraca era natural. Natural, era? Meu Deus. É, fazer da mata mesmo. É, né? Tudo bem assim, no ar livre. Barraca. Fazia barraca. Quem tava cobrando? Acho que não. Meu Deus, que coisa linda. Continente. Continente. Ai, consegui. Ei, câmera linda. Você tá fazendo um filme mesmo. Como se tivesse me pegado. Agora eu faço barulho. Eu faço barulho. Aí eu ia lá, o cordão mesmo. Bota aí a música. Vai lá, tu grava e eu assisto. Vai. Perdão. É que eu me marco nem pela pessoa errada. Vou tocar uma pedra, ó. Vai. Dois, três. Não, peraí. Peraí, não estou gravando. Não estou gravando. Peraí, Lucas. Não, tô gravando. Oxi, tô gravando, tá? Não, calma aí. Daniel quer gravar. Tem o celular gravando ali, tá não. Tá ligado. Depois você corre na minha cabeça. Falta é pedra.
pau vai cair na minha cabeça. Já? Já? Posso? Não. Fala. Se der um bate pra mim, A hora que eu dou. Já? aí. Já? Já, neném? Já. Querendo derrubar. Vai cair, tá bom. Câmera lenta foi? Eita, dona Rita, olha! Meu Deus, que coisa mais linda! Peraí. Prestou sim, não apaga não. Não apaga, neném. Oxi. Vai. De novo. Fica só batalhando. Eu não. Vai. Vai, de novo. Para, amor. Já? Não é eu não. Não foi eu não. Não tem meio que assim. De novo agora. Para, moço. Na hora que eu jogar a pedra, tá sempre pronto, vai. Esse pau bem vai cair, ó. Certinho, vai. O vídeo é mais. Tem que levantar um pouco antes, né? Não? Eita, quem foi que jogou essa? Olha, dona Rita. Para, amor. Tá bom, vai derrubar o pau. Lembra, seu Edson, quando você cantava? Lembra o quê? Vou levar o pessoal aqui pra ver a água descendo. Não dá pra ver. Aí. Só uma, não joga não, moço. Vai lá, daí. Aí tu vai e filma em cima. Ó, o pau vai cair aí ainda. É, empurra um pouco Tamanho mais dessa pra lá. pedra.